Olá, meninas, tudo bem? Eu tô aqui com a Patrícia Junqueira, que é da Escola Brasileira de Etiqueta. E a gente vai falar sobre etiqueta para negócios. O que é etiqueta para negócios, Paty? Olha, a etiqueta para negócios, ela faz a gente criar um ambiente colaborativo ao invés do ambiente competitivo que a gente está acostumado. A gente foi criado de forma a competir, a tirar sempre vantagem, porque a gente está com medo, né? Vou perder meu cliente, eu vou perder meu emprego, ameaçada. Se sente ameaçado e a gente é muito competidor. A etiqueta para negócio, ela ensina a gente a criar um ambiente colaborativo, porque quando estamos todos juntos, todos ganham. Se eu quero participar de um projeto e outras pessoas também querem participar, eu sou boa, por exemplo, em finanças, a outra pessoa é técnica no assunto, se for uma empresa de medicina, por exemplo, por que não podemos fazer todos juntos e aquele ser o melhor projeto da empresa? Uhum. A gente tem que pensar de uma forma onde todos podem contribuir e não simplesmente eu vou fazer o projeto, o outro não vai fazer o projeto, porque possivelmente até a empresa perde nesse quesito e eu não me desenvolvo. Uhum. Quando eu começo a me posicionar dessa forma, eu começo a criar uma coisa que eu tinha uma reputação. Então, a reputação é como eu me projeto, como é que as pessoas me veem. Eu costumo falar que quando você sai, é o que as pessoas falam de você. Uhum. Né? A sua reputação. Então, você é uma pessoa que ajuda, que colabora. Que... É, porque às vezes também, você estava falando, né? Uma vai fazer um projeto. Uma é do financeiro, outra é do administrativo, a outra é a pessoa da comunicação e tal. Mas tem gente muito em empresa que pensa assim, ah, eu fiz a minha parte, eu sei que ela tá toda enrolada ali, mas eu não vou ajudar porque eu já fiz o meu. Exatamente. E acabou. Então talvez a parte também queira dizer isso. O colaborativo, caramba, você fez o seu, você tá vendo que alguém precisa de ajuda e você consegue ajudar? Vai lá e colabora, porque isso vai construindo essa reputação. É, porque, né? Eu vou começar a ser vista de uma outra forma. Né? A pessoa que não está interessada só na minha parte, uhum, e nada para os outros. A gente fala que a etiqueta, ela é para todos. É olhar para a sociedade e não olhar para os meus benefícios ou para as minhas necessidades. É, uhum, como eu, como ser, posso dar o meu melhor para que tudo funcione. Uhum. Então é exatamente o que você falou. Se o outro está sobrecarregado, ah, tá bom, eu não entendo de finanças, mas eu posso ajudá-lo, nem que seja para comprar um sanduíche, exatamente, levar para ele. Eu posso fazer alguma coisa para te ajudar. Uma coisa que você estava dizendo ali que eu achei interessante, como usar o WhatsApp, como usar o Face. Porque outro dia uma amiga estava falando comigo, ela falou assim, caramba, as pessoas não ligam mais, elas não se telefonam mais, né? Parece que ficou uma coisa do passado pegar o telefone. E quando a gente faz aniversário, as pessoas, você não recebe um telefonema hoje, as pessoas te mandam um WhatsApp. No grupo. Ou elas te mandam parabéns pelo Face, mas não te ligam. Não tá certo. Eu falo que a gente tá hiperconectado nas redes sociais e desconectado com as pessoas. A gente precisa sim ligar, dar parabéns 5 minutos, pergunta como é que a pessoa tá, não vai se estender, porque às vezes a pessoa tá ocupada e ela tá recebendo muitos telefonemas. Mas mandar no grupo de WhatsApp, você não tá dando nada pra ninguém. Você não tá falando com aquela pessoa, você tá simplesmente cumprindo um protocolo. Facebook é a mesma coisa. Eu sou muito do telefone ainda. Quando vai muita mensagem, a pessoa não entendeu direito, aí você responde, gente, você perde um tempo, às vezes, sabe o que eu faço? Eu pego o telefone, em 3 minutos eu resolvi aquela troca de 10 e-mails de vai e volta. É que as pessoas, né, elas têm preguiça e muitas vezes elas não querem o contato com o outro, essa aqui é a verdade. Aham. Criou-se um distanciamento com a internet, com a tecnologia, que é muito prejudicial, porque é isso, a gente acaba trocando 10 e-mails, mas não pega o telefone e liga. Eu sou do telefone. Vira e mexe, falo com as minhas amigas. Vamos se encontrar para tomar um café? A gente precisa manter essas relações na vida da gente, manter as pessoas que são importantes na vida da gente, porque senão a gente acaba se desconectando. E pelo contrário, eu acho que o mundo precisa de conexões. Conexões, né, de verdade, né? De verdade. Porque a gente simplesmente curtir lá o post, comentar o post, não quer dizer que você está conectada não com quer as pessoas. Dizer, é isso aí. Chamei a atenção uma vez de umas amigas minhas, que a gente não se encontrava há muito tempo, e eu falei, não é porque a gente tá falando no Instagram, que a gente tá se vendo. Tem um ano que a gente não se viu, ninguém percebeu. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, meninas. Obrigada. Obrigada. Tchau, tchau, tchau. Tchau.